Fala aí, galera, beleza? Meu nome é Juan, mais conhecido como estudante. Faço live lá na Roxinha, vou estar deixando o link aqui na descrição, beleza? Comecei a jogar o Warzone e percebi que ele rodava muito bem no meu PC. Só que quando eu comecei a streamar, eu percebi que eu tinha quedas bruscas de FPS. E ao passar do tempo, fui aprimorando aí e chegando em umas configurações que reduzi bastante essas quedas de FPS. E vou estar passando para você aqui as melhores configurações que eu obtive, beleza? Uma das primeiras configurações que eu percebi foi em reduzir a prioridade do OBS, por causa que meu computador entendia que o OBS era a maior prioridade naquele momento. Então acabava que o jogo travava muito e o OBS, a qualidade da live ficava incrível, só que não dava para jogar. Então eu tive que chegar em um consenso aí e conseguir abaixar um pouco a prioridade do OBS e aumentar a prioridade do jogo. Então, primeiramente, vamos abaixar aqui a prioridade do OBS. Você vem aqui em configurações, na aba avançado, já tem aqui geral, prioridade do processo. O padrão vem normal. Então você vai abaixar para abaixo do normal. Clicando aqui em abaixo do normal, só vem dar um aplicar. Porém, você precisa ficar muito atento a uma coisa. Sua live você quer que rode perfeitamente, mesmo você abaixando o processo aqui, beleza? A prioridade do processo. Então você não quer que aconteça, em hipótese nenhuma, a queda de frames. Então é muito importante que você fique olhando aqui no canto inferior direito se vai estar caindo frame rate. É importante que os quadros não abaixem. Quando você inicia a live aqui, há um contador de quadros aqui e ele tem que ficar o mais próximo possível de 0%. Se ficar 2%, 3%, ok, aceitável. Se ficar muito acima disso, volta lá e altera a prioridade do processo para normal, beleza? Outra configuração aqui que eu vou estar passando para vocês é a saída. O meu codificador, por eu ter uma placa da Nvidia, eu uso o NVENC H.264NIL. É importante que vocês escolham um NIL. Muita gente aí tem a placa de vídeo um pouco mais antiga e essa opção NIL não está marcada, está só NVENC. E como minha placa é recente, eu adquiri recentemente, só tem a opção NIL aqui. É importante que vocês aí que tem a placa Nvidia coloca NIL também e dá um aplicar, beleza? Eu não sei se a AMD tem um codificador porque eu nunca tive uma experiência com placas da AMD, beleza? Eu vou estar passando aqui a minha experiência com a placa da Nvidia. Eu sei que as séries 1660, as séries 20, eu sei que tem um processo dentro da placa de vídeo que serve só para codificar a imagem e é extremamente bom para fazer stream, beleza? Então, escolhendo aqui NVENC NIL, meio caminho andado, perfeito. Outra configuração também que eu passo para vocês é se seu jogo estiver travando muito na resolução 1080p, é abaixar um pouco a resolução para 900p. Não perde tanta qualidade e continua uma resolução bacana. Então, você digita aqui 1600 X 900 e aí é a resolução 900p. Eu aconselho você estar testando aí. Eu faço live assim e acho uma qualidade ok, tranquila. Inclusive, tem vídeo aqui no canal de melhores momentos da live onde eu uso essa qualidade aqui. Tá upada em 1080p no YouTube, mas ela foi gravada em 900p. Então vocês dão uma olhada lá e é aquela qualidade ali que vai ficar na tua live. Eu baixei direto da Twitch aquele vídeo lá, então na Twitch ainda tem uma qualidade um pouquinho melhor quando você transmite ao vivo do que a live gravada é lá, entendeu? Caso o seu jogo ainda trave muito em 900, aí realmente eu recomendo abaixar para 720p, ainda é uma qualidade aceitável. Dá um aplicar aqui e um ok. Agora vamos ter que alterar a prioridade no jogo, beleza? Após ter aberto o jogo aqui, você vai precisar alterar uma coisa aqui que influencia muito no desempenho do jogo. Você vai em opções, gráficos, vai deixar lá embaixo em sombras e luz e vai habilitar o cache. Esses dois aqui, o meu tá em inglês aqui, não sei traduzir para português direito. Meu inglês é meio péssimo, mas aí eu deixo o jogo em inglês que eu prefiro. E ligo essas duas opções, cache aqui. Ele vai estar salvando as opções de sombra e sol na memória, se eu não me engano, na memória RAM e um pouco na memória da placa de vídeo, otimizando o processo da renderização do jogo. E isso faz com que você abaixe um pouco aí o consumo da sua placa de vídeo e do seu processador, beleza? Então deixa enable aqui.
Então é importante que sempre quando você abre o jogo, confira aqui que tá ligado, porque de vez em quando isso desabilita sozinho. E eu já joguei com isso desabilitado e eu percebo que eu perco uns 10, 20 FPS ali, beleza? Então deixa isso daqui ativado, dá um aplicar. Agora iremos alterar a prioridade do processo. Você vai estar alterando a prioridade do processo utilizando o Windows. Então você vai apertar a bandeira do Windows aí no seu jogo. Vai aparecer aqui a barra de tarefa aqui embaixo. Vai clicar com o botão direito, gerenciador de tarefa. Abrindo o gerenciador de tarefa, você vai vir aqui no seu jogo aqui, clicar com o botão direito. Isso funciona só quando o jogo estiver aberto, entendeu? Se você perceber que seu jogo está travando, você vem e faz esse procedimento aqui. Clica com o botão direito, ir para detalhes. Ele vai te levar aqui na página detalhes e vai mostrar aqui o Modern Warfare. Você clica com o botão direito, definir prioridade e coloca tempo real ou alta. Eu costumo colocar em tempo real quando tá travando muito. Alterou a prioridade do processo, GG, tá ok. E aí é só jogar seu jogo tranquilo e sempre verificar se você tá perdendo quadros na live, beleza? Outra configuração que eu vou estar passando agora é para quem tem placa NVIDIA. Você vai dar um Alt Z aí e aí vai estar abrindo GeForce Experience. E é muito importante desativar as seguintes opções: repetição instantânea quando você estiver fazendo live. Você não vai precisar disso porque principalmente seu jogo ali vai estar sendo transmitido e depois vai ficar armazenado ali para tu assistir. Então você não precisa que a repetição instantânea fique ligado. Então você desliga aqui a repetição instantânea. Eu costumo usar muito offline, por isso que estava ligado agora. Vem em configurações, você vai descer aqui em destaques e vai estar desativando aqui esses destaques, porque eles comem muita memória ali durante o processo e ele fica trabalhando ali em salvar os highlights e acaba que você perde ali um pouco de desempenho. Vai desativar também os destaques e pronto. Essas configurações foram as principais aqui no GeForce Experience. Mas agora a gente vai estar abrindo o GeForce Experience do computador, beleza? Não na overlay. Então você vai clicar aqui com o botão direito em cima do ícone da NVIDIA e vai vir em GeForce Experience. Se você não achar aqui, você pode pesquisar aqui na aba do Windows e na lupinha GeForce Experience e abrir o aplicativo do GeForce Experience, beleza? Abrindo o GeForce Experience, aí você vai vir aqui em configurações, overlay no jogo, e você pode estar desativando. Isso vai fazer com que seu jogo ganhe alguns FPS ali e trave um pouco menos. Eu deixo ativada porque eu gosto de ativar uma overlay que é a do FPS. No caso aqui, eu percebi que eu não perco muito desempenho com a overlay do jogo ativada só no FPS. Eu desativo tanto repetição instantânea quanto os destaques, os highlights, né? Então, eu dou um Alt Z aqui. Vem em configurações, layout de hub, câmera desligado, indicador de status desligado, contador de FPS eu boto ligado e adiciono aqui no canto superior direito, visualizadores desligado, comentários desligado também. Esse hub aqui ele gasta bem pouco aí do seu processamento, mas eu deixo só o contador de FPS ligado porque dá para visualizar melhor ali no canto superior direito. Beleza? Vou fechar meu jogo aqui para mostrar uma outra configuração que está relacionada ao Discord. Muitas pessoas que usam Discord, eu percebo que relatam o problema do jogo tá travando, principalmente quando eles abrem o Discord antes do jogo. Então, vamos fazer aqui a configuração necessária para que seu jogo não trave. Configuração do Discord, beleza? Abrindo seu Discord aí, você vai estar vindo em configurações de usuário, sobreposição de jogo aqui embaixo, ativar sobreposição de jogo. Você vai estar desativando a sobreposição de jogo aqui, beleza? Desativado, dou um ESC, salvo. Fecha o jogo, abre de novo para ver se vai salvar tudo direitinho e ok. Pode ter certeza que essa sobreposição do Discord come alguns FPS. Eu não sei o porquê, mas ela come demais, cara. Sempre quando a sobreposição de jogo tá ligada,
Eu jogava aí com uns 60 FPS. E normalmente nas lives eu jogo a 80, às vezes 90, que é o que deveria rodar quando eu não estou fazendo live. E muitas das vezes cai um pouco ali, um pouco abaixo de 70, mas é bem raro mesmo. Fica sempre acima de 70, 80, 70, 80. Então pra mim, esse FPS aí no Warzone já tá de bom tamanho. Beleza? É uma configuração que eu cheguei que me ajudou muito. E nas primeiras semanas dava até. Perdi até a vontade de fazer live. Porque simplesmente não dava. O jogo travava mais do que eu jogava, entendeu? Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Vou encerrar o vídeo por aqui. Como já disse, o link da roxinha vai estar na descrição. Peço que vocês entram lá, dá aquele followzão, falando no chat. Live todos os dias às 6h30. Então, muito obrigado aí por tudo. Falou e fui. Até a próxima.